Marco de Manhumirim e Maria Madalena de Manhuaçu. E é com ela que eu estou aqui. Eles dividiram o segundo prêmio da semana que passou. Maria, primeiramente, satisfação te conhecer. E em nome do Super Vale, te parabenizar por você ter ganho esse prêmio e também por você ter ajudado o Grupo Chitok. Isso, ajudemos. Até o meu sobrinho também ganhou. Não. Seu sobrinho ganhou o quê? 100 mil reais. Ah, no Super Vale? No Super Vale. Família, já começamos assim a entrevista? Então você conhece mais alguém que já ganhou no Super Vale? Já. Muitos. E um deles é o seu sobrinho? Meu sobrinho. Você sabe o que ele fez com o dinheiro? Comprou uma casa. Você já sabe o que você vai fazer com esse dinheiro? Ah, esse dinheiro eu vou multiplicar ele, né? E você trabalha com o quê? Eu sou salgadeira da pastelaria da esquina. Você faz uns salgados gostosos? Eu sabia! Por isso que o mineirinho tá lá na sua cozinha fuçando as coisas lá? Todo dia. Oi, gente, eita danado, mas também com um cheirinho gostoso que tá aqui, nossa senhora. Agora a gente tem que tirar o mineirinho de lá pra te entregar o checão que você merece. Vamos chamar ele? Vamos. Mineirinho! Vem, meu filho! Mineirinho! Você tava comendo na... Você tá limpando... Mineirinho, você tava comendo lá... O que você comeu lá na cozinha da Maria, Mineirinho? Ah, Mineirinho... Passa esse cheque logo pra ela. Esse cheque é da Maria. Agora vamos comemorar? Yeah! E a história da Maria você conheceu porque o Everson foi o seu pé quente. Tudo bem com você? Graças a Deus. O Everson, quantos títulos premiados você já vendeu aqui na sua tenda da sorte? Com esse agora é o sétimo. Sétimo? Mineirinho, Everson, é pé quente mesmo, hein? E qual o seu endereço aqui, Everson? Ah, o meu endereço aqui, eu trabalho ao lado do Pachá, na Avenida Salino Nassif. Vem aqui, você que é de Manhuaçu, procurar o Everson e comprar o seu título Super Vale. Agora, nós vamos dar um pulinho lá em Manhumirim para você conhecer o próximo contemplado. Em Manhumirim já estamos. Ué, cadê o Marco? Não, calma aí. Aqui é a Delmari, é a irmã do Marco Antônio, mas que infelizmente não pôde estar conosco. Ele está trabalhando, Delmari? Trabalhando. Marco Antônio é uma pessoa muito legal, não por ser meu irmão, mas é gente boa, trabalhador, corre atrás, entendeu? Agora eu vou te perguntar uma coisa, Delmari. Eu acho que o Marco agora não vai comprar mais não, vai? O Super Vale, porque já ganhou, o que você acha? Vai, compra direto. O Mineirinho trouxe pra você o cheque que nós vamos deixar com você pra você passar pro Marco, combinado? Combinado. Então, Mineirinho, agora que você já está aqui, esse cheque não nos pertence. Agora, ó, nós temos que comemorar. E como o Marco não tá aqui, você tem que comemorar também em dobro pra comemorar pra ele, tudo certo? Uhum. Então vamos comemorar? Yeah! Ponto da sorte é Bar do Cotó. E eu estou aqui com o Cotó. Tudo bem, meu irmão? Bom demais. Quantos títulos premiados do Super Vale já saiu aqui do Bar do Cotó? Está inteirando o segundo. Atenção, vocês de Manhumirim, que não adquiriu o seu Super Vale comigo ainda, passa aqui que eu vou estar sempre aqui para atender. Isso, e é amigão também. Então você que é de Manhumirim, passa aqui no Bar do Cotó, adquira o seu Super Vale, porque olha só o que te espera na premiação da semana que vem. O mês de setembro passou acelerando e nós também. Domingo, Super Vale traz 3 motos Honda, 1 Chevrolet Tracker Turbo e 63 prêmios em dinheiro no Super Giro. Essa é a premiação do dia 29 para encerrar o mês de setembro com 3 motos Honda, 1 Chevrolet Tracker 0 quilômetro e 63 prêmios em dinheiro. Esse é o Super Vale. Realizando sonhos.